As obras de repavimentação da Avenida JK em Governador Valadares avançaram mais uma etapa. Teve início o processo de implantação da massa asfáltica. As obras fazem parte do programa municipal Valadares Recupera Vias. A massa asfáltica já está sendo implantada na Avenida JK sentido bairro, no trecho entre as ruas Bahia e Pascoal de Souza Lima. Para a Secretaria de Obras, os trabalhos que fazem parte do programa municipal Valadares Recupera Vias estão bem avançados. A gente estava em uma evolução até muito maior do que o esperado. A fresagem, nós já atingimos quase o ponto final desse lado da via. A pavimentação desse primeiro trecho está quase concluída, né? Já fizemos 50% da pavimentação definitiva. Vamos passar para o próximo trecho. Essa semana a gente entrega, se não três quarteirões, pelo menos dois quarteirões já estarão prontos até o final de semana. E agora já estamos fazendo tratamento de base em alguns pontos que era previsto. E a evolução está muito, muito positiva, na verdade. Quase 1,5 km de extensão de cada mão da via será recuperado, totalizando 8 quarteirões. As obras começaram no dia 5 de junho e a previsão para serem concluídas é em setembro. Mas, conforme o responsável pela pasta, as obras podem terminar antes do prazo. A possibilidade é real, se a gente não encontrar nenhuma dificuldade em algum momento. Mas, seguindo dessa forma, a gente entrega com 60 dias a obra. De acordo com a Secretaria de Obras, a ciclovia também será beneficiada em outra etapa. O espaço vai receber recapagem asfáltica e pintura na sinalização horizontal. Conforme a administração municipal, estão sendo investidos R$ 5 milhões para a realização das obras. Além da JK, outras vias serão recuperadas.